Paulo Sênior Marrom masculino, meio pesado. José Santos Júnior, De La Riva Ilha. Atenção pessoal, novamente vai ser pedido para não fumar dentro do ginásio. Por favor, não fume dentro do ginásio. Thank you.
ser sério e super sério. Abertas discussões, prova absoluto, faixa marrom, faixa roxa, no Master sério e super sério. Premiação Master roxa masculino pesadíssimo. Marcos Vinícius, Top Brother. Elvis Nicolas, 31H. Fábio da Silva, Santana. O Miratão Alves, PH. Yeah.